Oi, pessoal! Boa noite! Tá todo mundo em casa? Olha, eu tenho certeza que daqui a pouco tudo isso vai acabar e nós vamos voltar à vida normal, né, gente? Vocês sabem que essa aula é feita ao mesmo tempo pelo Instagram, quando eu olho para cá, estou falando com o meu pessoal do Instagram, e pelo YouTube, quando eu olho para cá, estou falando com o pessoal do YouTube, né, gente? Então, enquanto ficamos em casa, bora assistir coisa boa? E por falar em coisa boa, a aula de hoje vai pegar fogo. Bem, para quem é novo aqui na live ou ainda não me conhece, oi queridos, eu sou Kátia Aragão. Sou a fundadora do grupo Kátia Toca Você e do tratamento CDE, o método de controle definitivo do tempo íntimo masculino. Sou psicóloga e psicanalista, especializada em sexologia, com 37 anos de atuação profissional e nesse tempo já realizei mais de 100 mil consultas presenciais e, claro, já tratei e curei algumas centenas de homens com descontrole do tempo íntimo. E meu próximo caso pode ser o seu. Eu sou Kátia Aragão e vou tocar você. Gente, aproveita esse tempo antes da aula começar e aperta o dedo no like para mim, porque ele é fundamental para que esse vídeo chegue a muito mais pessoas e possa ajudar a muito mais homens no controle do seu tempo íntimo. Aperta também esse botão que está no canto do vídeo e se inscreve no canal do YouTube, porque assim você vai receber com prioridade os melhores e mais atuais conteúdos da internet sobre desempenho sexual. E eu sei que você quer mais a ser melhor na cama a cada dia, não é mesmo? Ah, mais uma coisa, caso você ainda não tenha feito o download no meu livro digital, é só acessar o link aqui embaixo na descrição ou no direct e pegar a sua cópia totalmente gratuita do e-book com 5 dicas para o controle definitivo da ejaculação. É um livro lindo, que antes era vendido a R$ 39,90, mas eu estou te presenteando. E a única coisa que você precisa fazer é deixar seu melhor e-mail nos comentários ou aqui no direct do Insta e você vai recebê-lo totalmente gratuito no seu e-mail, tá? Olha, se você está vendo essa aula gravada, pode mandar também a sua pergunta, dá o seu like, que eu vou responder no menor tempo possível. Recadinho, se você quiser que eu te dê uma resposta personalizada, manda tua pergunta em vídeo aqui no direct, que eu também respondo em vídeo, e você pode ficar com esse conteúdo só para você. Então, bora lá? Eu sempre falo um pouco do porquê eu fiz essa aula, né, gente? Oi, Dairo. Hoje se fala muito em sexologia e sexólogo, mas o que não fica claro é quem é o sexólogo e como ele pode te ajudar. A internet está cheia de pessoas se dispondo a tratar de disfunção sexual, que é uma questão de saúde, né? Mas profissional de verdade são poucos e por isso resolvi fazer essa aula com o objetivo de deixar claro, de uma vez por todas, quem é o profissional sexólogo e como ele vai ajudar você. Eu tenho a certeza que com esse conhecimento você estará muito mais apto e assertivo para fazer a sua escolha quando for procurar um profissional para tratar de seus distúrbios, suas disfunções sexuais. E a nossa aula de hoje é: quem é o sexólogo e como ele pode te ajudar? Bom, primeiro vamos falar do conceito de sexologia. Gente, a sexologia é uma ciência que trata das mais diferentes questões do comportamento sexual humano. Quando a psicanálise falou em sexualidade, ela não se referiu exclusivamente aos atos sexuais em si que envolvem os genitais. Ela falou sobre tudo que seja capaz de proporcionar um prazer, desde comer uma comida que você goste até ter sexo com alguém por quem você se sinta excitado. É importante entender que a sexualidade não é sinônimo de sexo apenas. Enquanto o sexo está ligado ao prazer do corpo e do ato sexual em si, a sexualidade vai além do prazer físico, ela transcende e atinge questões como o afeto, a individualidade, o respeito e a comunicação dos casais.
Dessa forma, a sexualidade é a sua maneira de estar no mundo, influenciada pelos aspectos sociais, culturais e psicológicos. Ou seja, a nossa sexualidade sofre influência de outros fatores, como os fisiológicos, psicológicos, sociais, culturais. Portanto, ela é muito mais abrangente do que o simples ato sexual. A sexologia também trata de outros temas, como abuso sexual, educação sexual, gravidez indesejada, sexo na gravidez, controle de natalidade e aborto. Agora, eu vou te falar dos benefícios do sexo. Gente, uma vida sexual estável e ativa é muito importante para valorizar a sua qualidade de vida. A prática sexual traz benefícios tanto físicos, porque os hormônios sexuais que foram produzidos são expelidos, como os emocionais psicológicos. E entre os principais aspectos positivos temos a nível da alívio das tensões emocionais, na medida em que o orgasmo aumenta a autoestima e a produção dos hormônios da felicidade, como a endorfina, a serotonina, a dopamina, a ocitocina e a anandamida. Além do relaxamento muscular e corporal como um todo, e ainda melhora a circulação sanguínea. Todos esses hormônios são produzidos pelos nossos neurônios para nos fornecer uma sensação de prazer como resultado de alguma ação que fazemos. Quais são os principais benefícios da atividade sexual? Eu vou te dizer vários. 1. Aliviadores. 2. Melhora o sono e a sua qualidade. 3. Estimula a longevidade de uma relação. Relação sem sexo não rola. 4. Alivia crise de enxaqueca. Sabia disso? O prazer íntimo libera substâncias como as endorfinas que atuam no sistema nervoso. Elas diminuem a sensibilidade à dor, relaxam a musculatura e melhoram o humor, como é comprovado pelos cientistas. 5. Aumenta a autoestima. Ao atingir o clímax, a pessoa, homem ou mulher, aumenta os níveis de serotonina, que é um dos hormônios da felicidade, como eu já falei antes. E é claro, a estima fica em alta. 6. Prevenção de neurose. Pois é, aquele ou aquela que atingir o prazer não vai fazer neurose. Portanto, não vai se sentir mal amado, mal amada. E não vai encher a paciência de ninguém, ficar cheio de manias, né? 7. Prevenção da depressão e síndrome do pânico. Pois é, o sexo melhora muito esse aspecto. 8. Diminuição da ansiedade. Meu querido, só toma cuidado para não jogar toda a resolução dos seus conflitos em cima do sexo, porque aí você tem quantidade, mas vai perder qualidade. 9. Melhora o aspecto da pele. Você sabia que sexo faz bem para a pele? Principalmente no período da manhã, que boa parte dos homens adora o sexo de manhã, né? E ele é um poderoso aliado da beleza para manter a juventude. 10. Décimo benefício, olha só. O sexo melhora o sono. O relaxamento que o orgasmo traz contribui para que você durma melhor e não apenas no dia em que teve sexo, não, hein? Mas inclusive nos dias seguintes. Isso porque não tem nenhum hormônio sendo pressionado. 11. Diminui os riscos de infarto. Sabia disso? Um estudo na Universidade de Bristol, na Grã-Bretanha, realizado com mais de 3 mil homens de 45 a 59 anos, concluiu, depois de 20 anos de estudo, que o sexo frequentemente pode reduzir o risco de infartos fatais e derrames. Bom, hein? 12. Aumenta a imunidade, gente. Um estudo feito pela Wilkes University dos Estados Unidos mostrou que uma vida sexual ativa aumenta os níveis de anticorpos, conhecido como IgA, que é responsável pela proteção do nosso organismo de infecções, gripes e resfriados. Então, ter sexo, cara, é fundamental, é muito importante.
grande. Agora vocês devem estar se perguntando: afinal, Kátia, quem é o sexólogo e como ele pode te ajudar? Bom, o profissional da sexologia pode ser um psicólogo com especialidade em sexologia ou um médico também com especialização em sexologia. Ou outro profissional da área de saúde que tenha uma formação em sexologia. Oi, gente! Sendo que cada um desses profissionais trata de aspectos diferentes e específicos. Oi, Jaime! No caso das disfunções sexuais que têm causa emocional, é o psicólogo sexólogo que trata. Já o médico vai tratar dos casos de impotência que tem causas físicas, como a idade, o uso exacerbado de álcool e drogas, diabetes maltratado ou não tratado, falta de hormônio, enfim. Sendo que 95% da impotência masculina ou disfunção erétil é de causa emocional, de cabeça. O médico também trata das questões hormonais, ou seja, a falta ou o excesso de hormônios. Sempre que houver um desequilíbrio emocional que possa interferir na libido com os hormônios, o médico trata. O fisioterapeuta trabalha exclusivamente com as questões do fortalecimento da musculatura pélvica, tá? Fazendo com que essa musculatura retarde o seu envelhecimento. E principalmente quando é o caso de perda de urina, de fezes e outros. O sexólogo, psicólogo, é o profissional que trata das causas emocionais que dificultam a sintonia dos casais e de pessoas em geral com dificuldade na vida íntima. E que, por isso, muitas vezes, estão impedidos de atingir o prazer. O sexólogo é capaz de entender e tratar a partir de ferramentas, técnicas, exercícios para cada caso específico de disfunção sexual. E com isso melhorar muito a condição das relações sexuais e pessoais das pessoas e também dos casais. A vivência sexual é influenciada ainda por outros fatores como o estresse, a tristeza, a insegurança, o medo, a religião e a baixa autoestima. Estas questões podem interferir nas questões sexuais, causando ou desencadeando atos como a dificuldade de ereção, a lubrificação vaginal, diminuição da libido, ou seja, do desejo sexual, dor na penetração, que nós sexólogos chamamos de dispareunia, ausência de orgasmos, e entre outros fatores. Para a Organização Mundial de Saúde, OMS, a sexualidade, gente, é a integração de elementos somáticos, emocionais, intelectuais e sociais do ser sexual, homem ou mulher, e que por meios que são positivamente importantes, realçam as pessoas, realçam a comunicação e, inclusive, o amor. Um processo de terapia que pode ser individual ou de casal, o psicólogo sexólogo vai te ajudar a identificar as causas emocionais do seu problema e tratar as possíveis dificuldades sexuais que o casal, o homem ou a mulher apresentarem, para que você experimente uma sexualidade de forma mais saudável e, claro, muito mais feliz. Tipos de sexólogo. A resposta sexual que você precisa pode estar em diferentes tipos de especialista em sexologia. Existe o sexólogo clínico, que é aquele profissional como eu, que é especializado em tratar questões ligadas às disfunções, distúrbios e variações da vida sexual. E tem o sexólogo forense, que é aquele profissional especializado em tratar problemas sexuais originados por traumas ocorridos a partir de um crime, como, por exemplo, um aborto, um abuso sexual, um estupro e outros, né? Quando devo procurar um sexólogo? Primeiro, falta de sexo no casamento é uma das questões. Homens e mulheres que estão insatisfeitos com a sua performance sexual, pessoas ou casais que apresentam qualquer dos 6 tipos de disfunção sexual, masculina e feminina,
Na terapia individual podem ser trabalhadas as questões como autoestima, preocupação com a imagem, cobranças e outras características pessoais, além do uso de técnicas e exercícios apropriados e específicos para resolver a disfunção sexual que o paciente traz. Mulheres com ausência de desejo. Questões emocionais, como ansiedade e depressão, ou com disfunção sexual, são mulheres que devem procurar a terapia sexual. Como falamos aqui, as disfunções sexuais podem ser indicadoras de que você precisa de ajuda de um profissional. Mas para entender melhor sobre o tema, eu listei abaixo as principais queixas entre homens e mulheres sobre as disfunções. Entre as mulheres, as principais razões porque ela deve procurar um sexólogo são frigidez ou desejo sexual hipoativo, a perda da vontade de realizar atividade sexual e a falta do desejo generalizado de sexo. Também a anorgasmia, que é a dificuldade de atingir o orgasmo com a masturbação ou com o ato sexual em si. Um outro caso que leva as mulheres a procurar o sexólogo é a dispareunia, que é a dor nos genitais durante o sexo. E por fim, o vaginismo, ou seja, quando ocorrem contrações involuntárias do músculo da vagina, dificultando a penetração. Nessas mulheres, elas não conseguem ser penetradas, ali não passa uma agulha, imagina o pênis. Agora, entre os homens, que são o foco da nossa aula, nós temos um desejo sexual hipoativo, ou seja, a perda da vontade de fazer sexo e a falta de desejo de relação sexual. Esse é um motivo, um dos motivos pelos quais os homens procuram a sexologia, o sexólogo. Um outro fato são as disfunções eréteis ou impotência, a dificuldade ou incapacidade do homem de levantar o pênis e mantê-lo ereto, rígido, até o fim do ato sexual. Outra condição é a ejaculação retardada, que é a dificuldade do homem em relaxar para ejacular. Nesse caso, ele sente desejo, excitação, ele sente todas as sensações de orgasmo, mas não consegue jogar o esperma para fora, não consegue atingir o orgasmo. E por fim, a mais conhecida, a mais temida dos homens, que é a ejaculação precoce. Nesse caso, o orgasmo vem muito mais cedo do que o esperado. O homem goza rápido durante a relação e ele tem a incapacidade de controlar o orgasmo. Então, ele precisa de um tratamento com um sexólogo, psicólogo, que vai cuidar das duas coisas. Procurar um sexólogo é fundamental, porque sexo faz parte da nossa vida, da vida de todo mundo, e precisa ser bem vivido. Bem, eu nem preciso dizer, né, gente, que todos esses conhecimentos são muito importantes. Mas se você quer dar um passo à frente no controle do seu tempo íntimo, para ter todos os dias da sua vida com controle e a qualidade de vida, venha conhecer a melhor opção. Um tratamento 100% online, científico e totalmente natural. Testado e aprovado desde os anos 60. Usado e aperfeiçoado por mim há 37 anos. É o CDE, controle definitivo da ejaculação, que já ajudou centenas de homens a se curarem de uma vez por todas e com total segurança conseguirem atingir o controle definitivo sobre o seu tempo íntimo. Quer saber mais? Então, acessa o link do tratamento que eu deixei aqui nos comentários. E nesse momento, gente, infelizmente, todas as vagas estão esgotadas. Mas nós estamos para abrir a primeira turma do ano de 2020. E se você tiver interesse em saber, acessa o link que está aqui nos comentários e deixe o seu nome na lista de espera, que você vai ser avisado com prioridade no momento em que novas vagas forem abertas. Tá? Então, não adie a sua felicidade e se torne um homem seguro e feliz, um verdadeiro homem de alto valor. Não apenas em tempos de coronavírus, mas por toda a sua vida. Bom, na aula de hoje, cara, você aprendeu um montão de coisa, né? Vocês aprenderam quem é o sexólogo, como ele pode te ajudar,
quais as principais disfunções sexuais masculinas e femininas, quais outras áreas o sexólogo atua e, por fim, como tratar sua ejaculação precoce definitivamente. Então, não esqueçam de se inscrever no meu canal do YouTube, Kátia Toca Você, e dar um like para mim, para que o meu trabalho chegue a muito mais pessoas e possa ajudar a muito mais homens e casais. E se você está vendo essa aula gravada, pode dar o seu like agora, se inscrever no meu canal e mandar também a sua pergunta, que eu vou responder no menor tempo possível. Se tiver uma nova sugestão de tema que quer que eu aborde na próxima aula, não perca tempo e já manda aqui nos comentários que eu vou selecionar o maior número de sugestões e abordo na próxima semana. Não esqueça de marcar aquele amigo que você sabe que precisa conhecer este conteúdo. E compartilhe com todos os amigos os vídeos que você curtiu, porque tem muitos vídeos excelentes no canal. Maratona o canal que vocês vão amar e aprender um monte. Por hoje é só, mas as perguntas estão abertas. Perguntem que eu respondo. É isso aí. Ai, boa noite, pessoal. Que bacana que vocês estão aqui. Quem tiver a sua pergunta, faça, porque o tempo está passando. E enquanto vocês dão me mandam aqui uma pergunta, eu lhe digo o seguinte. Olha só. Se você tem... se você ainda não baixou o meu e-book gratuito, o meu livro digital, que tá lindo, que ajuda bastante, é só você deixar o seu melhor e-mail aqui nos comentários ou no direct, tá? Que eu vou te mandar direto no seu e-mail o meu livro digital com 5 dicas para o controle definitivo da ejaculação. Mulher pode ejacular? Olha só, tem um mito de que mulher ejacula, né? Na verdade, é chamado de squirts. A mulher, ela junta uma quantidade maior de esperma que fica dentro da cavidade vaginal e na hora que ela atinge o orgasmo, aquilo sai num jato. Mas veja, ela não ejacula, assim a ciência já estaria fazendo o maior sucesso. O homem ejacula com aqueles jatinhos, vários jatinhos, que acontecem a cada 0,8 centésima de segundo. A mulher não. Quando ela vai ejacular e quando ela vai atingir o orgasmo e juntou aquele monte de esperma, ela joga para fora de uma vez só, como se fosse um jato grande, entende? Então, é só mito que mulher ejacula. Mulher se molha copiosamente, mas ela, tanto que tem, eu tive um paciente uma vez que me disse que a mulher dele ejaculava, porque ela se molhava demais. Aí eu disse para ele que a mulher dele era bem saudável, já que ela se excitava e se molhava e se lubrificava copiosamente. Vamos ver mais. Então, gente, na próxima semana, neste mesmo bate-local, nesse mesmo bate-horário, estaremos juntinhos na nossa 52ª aula. 52 semanas que nós estaremos juntinhos e sempre com um tema inovador. E sempre falando de você, homem, para você, homem, sempre ajudando a você, homem. Opa, olha, tem mais uma pergunta aqui. Uma mulher que não se lubrifica, mesmo com tesão, tem algum problema? Tem. Essa mulher, se ela não, já não tiver uma certa idade, eu digo depois dos 50, da menopausa, que aí a mulher para de produzir hormônios sexuais e muitas vezes ela precisa usar uma lubrificação artificial. Se a mulher é mais nova que isso e produz hormônios, muito provavelmente ela deve ter algum problema hormonal ou ela não relaxa o suficiente. Aí eu sugiro que procure um ginecologista para fazer esses exames. Vamos ver. Parabéns pelo trabalho. Obrigada, obrigada, querido. Muito obrigada. Gente, é isso aí. Na próxima terça-feira nos encontramos outra vez, porque nós estamos sempre aqui juntinhos. Eu estou sempre pensando em você. Eu estou sempre criando conteúdos que te interessam, homem. Sempre para aumentar a sua autoestima. Sempre para fazer com que você se dê cada vez melhor no seu sexo, porque sexo é saúde, sexo é uma coisa que todo mundo faz, é bom demais, é amor, é carinho,
convivência, respeito. Então estaremos aqui na próxima terça-feira. Aliás, em todos os meus conteúdos, eu procuro sempre tocar o seu coração e a sua emoção. Eu sou Cátia Aragão e vou tocar você. Boa noite, queridos!